É, meninas, vocês vão ser titias, eu tô grávida. Ai, que máximo, cara! Parabéns! Parabéns! Gente, não sei se é tão máximo assim, não, tá? O Anselmo não pode saber disso, hein? Ué, peraí, eu não tô entendendo nada, tio. O Anselmo não, pai. Claro que é, Juju. Pergunta. Então qual é o problema dele saber? O problema foi uma conversa que eu tive com o Anselmo quando a Elisete trouxe o Anselminho. Que conversa é essa? Eu e o Anselmo, a gente tava conversando sobre a gente. E aí ele disse assim... A primeira que chegar aqui, ah, não sei o que, o filho é teu, não sei o que, eu boto pra correr, tá? Porque eu vou te falar uma coisa, com toda a sinceridade, filho, só em outra encarnação. Você não quer ter filho, gente. Não, tia, olha, eu acho que foi só força de expressão. Ele tava falando que não quer ter filho com essas loucas aí, entendeu? Mas com você, tia, com você é diferente. Ó, Zuleide, eu tenho certeza que com você ele vai querer. É que ele falou assim com tanta firmeza, sabe? Olha, eu acho que você tem que conversar com ele com jeitinho, porque vai dar tudo certo. Tá, eu vou conversar. Mas enquanto isso, não é pra falar isso pra ninguém. Muito menos pros meninos, ouviram bem? Não, pode deixar. Não, nem sei o que é isso. É. Fala, tá ameaçando terminar comigo? Entenda como você quiser, Bernardo, mas você não vai fazer essa campanha. Eu já decidi e eu vou fazer, ponto final. Então tá. Então faz essa campanha pra você ver se não vai mudar tudo entre a gente. Brincadeira, eu não tô entendendo. Será que eu tenho namorada? Não tenho? Se ela terminou comigo ou não? Mas vem cá, as meninas da banda Delícias, elas sempre ensaiam lá no Himalaia? Ensaiam, por quê? Eu tentei falar com a Linda Glitter hoje, liguei pra ela o dia inteiro, mas tem um cara que atende o telefone por ela e não passa pra ela de jeito nenhum. Eu conheço essa figura, é um tal de Milton. Ele é uma espécie de assessor e secretário da Linda. É, eu conheci ele também, o cara é jogo duro, igualzinho a patroa dele, hein? Bom, mas então, como eu não consegui falar com ela, acho que eu vou lá no Himalaia pra ver o ensaio. Aí eu levo um papo com... Mas por que chama Himalaia o lugar onde moram as meninas? Você vai descobrir quando chegar lá. Cris. Oi. Tá tudo bem? Tá. É tudo bem. Eu decidi que eu vou fazer a campanha. Jura? Que máximo, Bernardo. Que bom que você tomou a decisão certa. Mas e a Bia? A Bia não quer que eu faça de jeito nenhum, mas eu vou fazer de qualquer jeito. E ela tá sabendo disso? Tá, acabei de contar. E aí? E aí que ela virou bicho e a gente brigou feio. Jura? Feio? Mas... Tipo o quê? Sei lá, vocês terminaram? Não sei. Como assim não sabe, Renato? Ficou doido? Ou você terminou, ou você não terminou. Não tem uma terceira opção, entendeu? É, entendi, é que a briga foi tão feia, Cris, que na real, eu não sei, sabe, se ela terminou comigo ou não, se... Assim, eu não sei mais se eu tenho namorado ou não. Desculpa, Bernardo, mas é que só você, né? Bom, tá, vamos mudar um pouquinho de assunto. E assim, você já contou pro... Flávio, né? Já contou pra ele que você vai fazer a campanha? Não. Eu tava esperando alguém se decidir, né? E agora que alguém se decidiu, tomou uma decisão, eu vou falar pra ele. Tranquilo. Será que ele não vai dar, assim, aquela estressadinha, não? Te garanto que não. Sabe por quê? Sei. Eu sei por quê, Cris. Porque ele é um cara tudo de bom, equilibrado, centrado, inteligente, e né? muito diferente da sua namorada. Ou melhor, da sua ex-namorada? E aí, galera? A gente vai começar o ensaio com que música? Eu acho que nós devemos começar com Sofrer. Tem uma parte que você e a Thay não estão se acertando. Ué? Por que só eu e a Tati não estamos acertando? Porque é um problema do baixo com o boom. Vocês não perceberam? Cada uma tá entrando numa hora diferente. É, eu acho que a Linda tem toda a razão. Quer dizer, eu acho que a dona Linda tem toda a razão. Eu tô errando mesmo. Vamos nessa música? Tá bom. Ai, meu Deus do céu, visita essa hora. Quem será? Eu abro. Agora eu tô entendendo por que todo mundo chama isso aqui de Himalaia. Livramento? O que você tá fazendo aqui? Entra, Livramento! Tem um balãozinho de oxigênio pra me emprestar? Não, é engraçado que todo mundo quando chega aqui faz a mesma piada. Mas também, né? 5 andares sem elevador.